O outro lado da história hoje entrevista Ivone Landim, do coletivo Fulanas de Tal. Um coletivo formado por mulheres, professoras, artistas, escritoras, produtoras e de muitas outras áreas, busca fortalecer e incentivar todas as manifestações de gêneros da Baixada Fluminense. Olá, Ivone Landim, obrigado por ter aceito participar dessa entrevista. E eu gostaria de começar perguntando quando surgiu, né, a ideia de criar o coletivo Fulanas de Tal. Bem, eu já tinha já uma militância, né, na questão cultural, política cultural da Baixada Fluminense, e já na década de 80 e 90 eu já havia participado de alguns grupos de mulheres e que tiveram uma participação muito grande em conquista política feminina na Baixada Fluminense, inclusive a Delegacia de Mulheres. E aí, em outubro de 2010, eu ainda vinha com aquela ideia de formar um grupo feminino e já estava meio caído, assim, já não tinha, né, muita, já não estava tendo muita movimentação nessa área. E aí eu criei esse coletivo Fulanas de Tal, fiz um manifesto, escrevi um manifesto e chamei algumas poetas amigas para participarem, porque o nosso coletivo ia partir da arte para, né, toda outra movimentação social, entendeu? E qual o perfil do público do coletivo? Quantas pessoas já passaram por lá entre membros efetivos e participantes ocasionais? Então, nosso perfil são de mulheres que escrevem, todas escrevem, algumas pintam, né, estão na arte plástica e também na literatura, e colagem, recorte e colagem, artesanato. Somos um grupo onde temos quatro professoras, né? Temos professora de história, a Sandra Cruz, a Anne Alves é artesã, artista plástica, a Solange é fotógrafa e também faz recorte, colagem, a Eliane Gonçalves, professora aposentada, que também é artista plástica, também é poeta, Maiara Suzarte, poeta ligada ao teatro, Verônica Carreira, professora e poeta, Alexia Santos faz um projeto de empoderamento de moda feminina, que ela desenvolve esse projeto também na Baixada Fluminense, no Centro Cultural Dona Anna em Belfor Roxo, Roberta Miranda também artista plástica, poeta e professora de história. E já passaram, sabe, se for contar assim, quantas mulheres já passaram, né, já fizeram parte do coletivo nesses 10 anos de existência? Ah, foram muitas, assim, foram quase 30 mulheres, né? E conforme foi passando o tempo, essas mulheres foi se empoderando, porque uma das características, né, que eu queria do coletivo seria realmente ser um suporte, né, afetivo, emocional, criativo, que essas mulheres pudessem acreditar que seriam capazes, né, de escrever poesia. A maioria não tinha segurança de mostrar seus textos, outras nem escreviam e passaram a escrever junto a essa participação do coletivo. Então, eu tinha isso muito em mente, né, que o coletivo deveria de ser esse, né, esse lugar de fala, das suas subjetividades femininas. E ocasionalmente, né, várias mulheres participam, porque dentro do nosso sarau, nós temos o nosso sarau, nós temos a abertura das fulanas de tal falando suas poesias, nós temos na roda de conversa, nós só convidamos mulheres para desenvolver, né, para palestrar sobre os assuntos, e toda a agenda é ligada à questão feminina. E a gente acompanha também uma agenda política, né, da sociedade, né, o que está sendo discutido, o que está em pauta na discussão, né, e temos esse norteamento do posicionamento da esquerda, né, somos no nosso sarau a gente se coloca dessa forma, né, então a gente fez campanha ele não, a gente fez campanha o Haddad sim. E nesse mês o nosso sarau
vai ser produzido pela Sandra Cruz, que é também da área de história, professora de história, e nosso novembro sempre é um novembro ligado para a questão da consciência negra. Mas maio, junho, julho e novembro, a gente acrescenta também a literatura preta, né? Onde a gente também lê poemas só de mulheres dentro da questão da consciência negra. E como você vê a cabeça da população da Baixada Fluminense hoje, quanto às questões de gênero e o protagonismo da mulher que vocês abordam no coletivo? Então, como eu vejo, né, a cabeça da população da Baixada Fluminense, né, quanto à questão de gênero, está muito ativa no sentido que a internet possibilitou que uma juventude tomasse muito a par, né, dos assuntos em pauta da sociedade referente à questão de gênero, à questão feminina, sobre a questão da violência doméstica, sobre a questão feminicídio, entendeu? Então, os jovens, né, e as informações estão chegando mais rápido a essas pessoas. Então, estão mais assim atenta e participativa com a questão de gênero, né? Nós temos assim um acolhimento muito grande, porque existem na Baixada Fluminense outros grupos feministas que também se organiza, né? O nosso tem essa questão de da arte, né? Participar do fazimento artístico para toda outra uma agenda, entendeu? Então tem essa questão da arte, da cultura muito muito efervescente, até porque eu já fui do Conselho de Cultura de Nova Iguaçu duas vezes. Na ocasião, ajudamos também a construir o Conselho de Cultura de Belfor Roxo. Então nós temos essa questão da arte e cultura puxando as agendas políticas no tocante às mulheres. E lá no coletivo, quais são as atividades que são desenvolvidas? Então, nós assim temos atividades internas, né, que são assim os encontros, né, as reuniões presenciais. Esse ano não foi feito, mas dentro dessas reuniões a gente costuma fazer algumas dinâmicas, justamente para poder fortalecer essas mulheres, porque está dentro do seu trabalho, dentro de uma dinâmica social, as mulheres precisam de estar sendo fortalecidas, né? Dentro da sua subjetividade. Então, a gente tem atividades assim internas. A gente também participa muito do cenário, né, da cultural da Baixada, de vários outros saraus também. E a gente tem essa a gente passou a fazer uma síntese dentro do sarau, né? Então, o sarau abrangendo várias atividades dentro do próprio sarau. E a gente tem a feira literária, que já teve a primeira edição da feira literária das fulanas na Casa de Cultura, produzido por uma das fulanas na sua edição do sarau, né? E a gente vai construindo atividades de palestras também, onde a gente é convidado para dar palestra sobre a questão feminina. Nós temos 10 anos de existência e em 2014, né, a gente fez nossa primeira edição do sarau. E nós ficamos 3 anos fazendo sarau na Casa de Cultura de Nova Iguaçu. Depois fizemos 2 anos de sarau itinerante. Então, a gente adotou o sarau itinerante, né, como uma postura. Esse ano, a gente, por conta da pandemia, não, né, a gente migrou para online, né, fazer o sarau na nossa página das fulanas de tal no Facebook. Então, a gente, eu acredito muito nessa questão da itinerância. A gente atingiu várias escolas da Baixada Fluminense, desde o centro à periferia, né, de Nova Iguaçu, Queimados, Austin, Caxias, o centro do Rio, Nilópolis, Belfor Roxo. O coletivo terá alguma mobilização ou orientação nas eleições deste ano, ou menos costumam ter algum posicionamento ou indicação política? Então, o coletivo, né,
Quanto à questão das eleições desse ano, ou até do ano passado, o coletivo é formado de mulheres com direcionamento, com a saída para a esquerda. Então, a nossa orientação é dentro do nosso próprio sarau, dentro da nossa atividade, colocar o nosso posicionamento, fazer crítica ao desgoverno que nós estamos, né, nesse momento. Então, a nossa orientação, a gente já coloca a nossa posição através do sarau e apoio incondicional às candidaturas femininas, né, da esquerda. O coletivo tem algum projeto ou ideia que queira passar a desenvolver futuramente? A gente quer fazer antologia, né? A gente está aí tentando, né, os editais, e a gente está querendo fazer antologia das fulanas de tal, das que fazem parte, né, do coletivo e das outras que já passaram pelo coletivo e outras mulheres que nos apoiam também, né, nesse nosso coletivo, né, das fulanas. E a gente futuramente também pretende criar um prêmio fulanas de tal para dar visibilidade ao fazimento artístico, cultural, político das mulheres da Baixada Fluminense. Muito obrigado, Ivone Landim, por ter participado. Fique à vontade, se quiser deixar algum recado final, alguma mensagem. Primeiro, eu gostaria muito de agradecer, né, ao canal Outro Lado da História por essa oportunidade. Gostaria de falar o nome de todas as companheiras que fazem parte do coletivo de forma efetiva e que também são criadoras e coordenadoras do sarau das fulanas, que tem 6 anos de existência. Nesses 6 anos de existência, 3 anos foram feitos na Casa de Cultura de Nova Iguaçu, 2 anos de forma itinerante, e nesse ano, por conta da pandemia, a gente migrou, né, para o Facebook, fazendo o nosso sarau mensal na página das fulanas de tal. Então, as companheiras são Sandra Cruz, Anne Alves, Solange Maria, Eliane Gonçalves, Maiara Suzarte, Verônica Carreiro, Alexia Santos, Roberta Miranda, Dinha e eu. Então, somos aí 10 companheiras, né? Um forte abraço, obrigada pela oportunidade. Mais uma vez, obrigado. Então é isso. Se vocês gostaram da entrevista, se inscrevam no canal, curtam e continuem acompanhando. Tem mais Outro Lado da História por aí. Valeu!